E aí, amigo pescador, nós vamos mostrar agora um produto muito interessante da marca EBF. É o protetor de... é a ponteira, é o protetor de ponta das varas. Aqui, ó. Para evitar aqueles terríveis acidentes que quebram a ponta da nossa vara. Pode ser usado vários, com diversos modelos de varas. Aqui nós pegamos uma vara duas partes e colocamos aqui na ponta. Tá? Pode ser usado numa vara ultralight. É, ó. É material em neoprene. Ele tem aqui um velcro, né? Ó. Você coloca, prende com velcro. Só ponteira aqui para o seu transporte, que na maioria dos acidentes, quando quebram vara, não é pescando, é no transporte. Aqui vai ajudar bastante, ok? Você encontra esse protetor na loja do Boto, o boto.com.br.